O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do BocNews. News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta terça-feira, dia 14 de junho, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV o secretário de Finanças da Prefeitura Municipal de Santos, Adriano Leocádio. Bom dia, secretário. Obrigado pela presença. Bom dia, Fernando. Bom dia. Bom dia, La Scala. Bom dia para todo mundo do BocNews. Aí pela oportunidade de a gente estar mais uma vez aqui falando sobre as finanças do município. Muito bem. Muito obrigado, secretário. Nós é que agradecemos a sua presença e a sua participação mais uma vez. Queria chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que está na redação do BocNews e de lá nos traz as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também, secretário. E a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais. Nosso Facebook, facebook.com/jornalBocNews. Nosso canal no YouTube, youtube.com/BocNewsTV. E, claro, também na nossa rádio BocNews, site bocnews.com, Twitter e demais redes sociais. Vamos aos destaques, que é Dia Mundial do Doador de Sangue, Dia do Solista, Dia Universal de Deus. São Paulo amanhece com greve de ônibus e o rodízio é interrompido. Para governador Rodrigo Garcia, o bom brasileiro Dória deverá ser ouvido nessas eleições. Santos promove refis para devedores e recadastramento de aposentados e pensionistas com um único imóvel. Parque Municipal do Emissário Submarino ganha novos atrativos. Munícipes se assustam com novos valores do Laudêmio. Santos lança o Walking Tour em homenagem a José Bonifácio. E com provisão de baixa temperatura lá no sul, Santos enfrenta o Juventude, lá em Caxias do Sul. Situação das estradas nesse momento, a Operação 5 Litoral. Lentidão na chegada a São Paulo pelo Imigrantes, entre os quilômetros 16 ao 12, e na Anchieta, do 13 ao 10. Neblina em alguns pontos do sistema Anchieta Imigrantes. Balsas, 6 embarcações estão operando neste momento entre Santos e Guarujá, com 15 minutos de espera do lado de Santos, e 15 também do lado de Guarujá. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações operando com 20 minutos de espera, segundo a terça. Câmeras da praticagem na entrada do estuário neste momento, como é que está a situação neste momento, e as câmeras de Santos pelas ruas da cidade de Santos, lembrando aí sempre que aquele trecho da Rua Goiás está interrompido, por causa de obras da Sabesp, e também ali no Canal 2, ali nas imigrações da Carlos Gomes, o trecho do Canal 2 da Benjamin de Campos, também está interrompido neste momento, em razão também de obras da Sabesp. Muito bem, essas são as principais notícias. Muito obrigado, Fernando de Maria. E, secretário, eu gostaria de começar falando, o Fernando até trouxe nas manchetes 2 destaques importantes. Eu gostaria que o senhor explicasse para os nossos amigos internautas. O refis, para, evidentemente, inadimplentes e devedores de impostos e tributos, e também a questão do recadastramento para aposentados, pensionistas, com relação ao IPTU. Lógico. Por favor, secretário. Tudo bem. Com relação ao refis, foi encaminhado à Câmara, a Câmara aprovou, está em vigência já, um programa municipal de recuperação fiscal para aquelas pessoas que possuem algum débito com a municipalidade inscrito em dívida ativa, né? Então não é débito corrente, é débito que já foi inscrito em dívida ativa até 31 de dezembro do ano passado. Então, há uma possibilidade de pagamento à vista desse débito até o final do mês de agosto, com desconto de 90% sobre o juro e sobre a multa. Né? Não é sobre o valor total, é sobre o juro e sobre a multa, mas tem uma diferença significativa, claro, no estoque total de dívida do contribuinte. Ele também pode parcelar isso até em 36 vezes. Quando ele opta pelo parcelamento, os descontos eles são escalonados, né? Se a pessoa fizer até 12 vezes, ela tem 60%.
60% de desconto. Se ela optar por até 24 parcelas, ela tem 50%, e até em 36 vezes ela tem 40% de desconto. No juro e na multa. No juro e na multa. Importante que todo parcelamento na administração pública incide juros sobre o parcelamento, né? Sim. No Código Tributário, tanto nacional quanto o Código Tributário Municipal, a taxa de juros é de 1% ao mês. Nesse refis, especificamente para esse parcelamento, nós reduzimos a taxa de juros para 0,5%. Sim. Então ele tem um desconto, você pega em 36 vezes, por exemplo, ele tem um desconto de 40% sobre o juros e sobre a multa, e ainda tem um e vai pagar um juro de 0,5%, que é a metade do valor. Então isso é um programa visando de fato a recuperação fiscal, tanto das famílias, né, e também das empresas que são as geradoras de imposto. Então a gente tá com isso válido, a pessoa faz a adesão pela internet, né? A gente pede que majoritariamente seja feito pela internet, porque é simples, o acesso é fácil, é no site lá da prefeitura. Ou se a pessoa tiver muita dificuldade, não consegue, não tem quem possa ajudá-la, ela pode também fazer pessoalmente no Poupa Tempo. Ela só precisa fazer o agendamento no site do Poupa Tempo, porque lá ainda é agendado, né, o atendimento. Então ela faz o agendamento no Poupa Tempo e pessoalmente ela faz esse parcelamento. Como se trata, secretário, de dívidas inscritas na dívida ativa? Sim. Isso significa que, além disso, também o inadimplente terá de custear todo o trâmite judicial, as custas judiciais. Exatamente. Ele tem duas despesas que são inerentes à dívida que foi judicializada. Algumas delas foram, outras não. Que é o honorário de sucumbência, né? Que ele paga-se 10%. Então, nessa lei, a gente também traz uma inovação, que a inovação é que nós reduzimos o honorário de sucumbência na mesma proporção da redução da dívida. Então, se sua dívida tem uma redução, o honorário também reduz na mesma proporção. Os procuradores concordaram? Concordaram. Foi proposta da procuradoria, inclusive. A doutora Renata Reis, a doutora Patrícia, elas que... A elaboração... Me parece, secretário, que essa questão da sucumbência também é uma coisa que precisaria ser muito discutida no Brasil como um todo. Porque, afinal de contas, os procuradores são funcionários da prefeitura, recebem bons salários e, ainda por cima, a verba de sucumbência. Ou seja, parece que para realizar o seu serviço, o serviço que deve ser feito, ainda ganha um prêmio. É mais ou menos como o médico. Imagine o senhor se o médico que salva o paciente tivesse que ganhar alguma coisa a mais por isso, por cumprir bem o seu papel, ou o seu funcionário da área de por exemplo, de fiscalização, da mesma maneira. Ou seja, me parece que o professor que exerça bem o seu ministério terá que receber um prêmio por isso. Ou seja, me parece que isso tem que ser discutido no Brasil como um todo, e me parece que principalmente pessoas que estão inadimplentes, devendo para o município, com dificuldades, querem pagar, porque as pessoas são basicamente honestas, né? Querem pagar, e ainda tem que pagar sucumbência para procurador que ganha bem, me parece que é uma questão que tem que ser discutida seriamente em todo o país. Há uma discussão, inclusive no Congresso Nacional, sobre essa questão. Assim, há uma decisão do STF que a sucumbência deve ser paga. Mas por quê? Há um entendimento que é da profissão do advogado, né? Que é um rendimento próprio da profissão do advogado. Todos os profissionais também rendem bem e deveriam ser premiados por isso. A mim parece um privilégio descabido. É muito tempo que existe isso, né? É muito tempo que esse privilégio é descabido. Ninguém enfrenta isso. Ninguém. Isso tem que ser enfrentado. O Supremo julgou. É uma corte de justiça. Ora, meu Deus, vou contra os colegas advogados, de um modo geral. Me parece que são situações no Brasil que ninguém discute. Não sei porquê. Também tenho... Agora, não acho justo que o cidadão santista, empobrecido pela crise, querendo pagar o seu IPTU, não conseguindo, vai para a dívida ativa, né? Tem que pagar sucumbência para advogado, para procurador, que é muito bem remunerado. Ora, me parece que teria que seguir o exemplo da prefeitura, que dá 90% de desconto no juro e na multa. Mas a sucumbência é 10%, né? Ela tem um desconto na mesma proporção do principal. Como o desconto, se a dívida total reduzir em tantos percentuais, proporcionalmente a sucumbência também reduz, e a gente também conseguiu colocar que seja parcelado junto com a dívida principal. Porque anteriormente, em refis mais antigos, a pessoa tinha que primeiro pagar o honorário para depois
e para parcelar o principal, né? Sim. A dívida. Hoje em dia não, ele parcela uma única vez, parcela tudo dentro do principal, né? Mas é algum avanço que a gente tem conseguido dentro da possibilidade. Faltou o secretário falar sobre o recadastramento. Então, recadastramento do aposentado. A gente tem duas ações, na verdade, referente ao aposentado e pensionista. Uma é para aquele que não possui o benefício fiscal, porque em Santos a gente pode conceder, tem uma legislação que permite a concessão de desconto de 50% sobre o IPTU para aqueles aposentados e pensionistas que possuem rendimento familiar de até 6 salários mínimos, possuem um único imóvel, mora nesse imóvel e não tem dívida com o município. Então, a pessoa que se enquadra nesse perfil, ela pode pedir esse benefício. Então, quem não tem, sim, ainda dá tempo de pedir para o ano que vem. Né? Então, vai até o dia 29 de julho essa solicitação, que a pessoa vai lá no Poupa Tempo, agenda no Poupa Tempo e faz essa solicitação, abre um processo, leva a documentação. E para aquelas pessoas que já possuem esse benefício fiscal, que solicitarem outros exercícios, nós estamos fazendo agora o recadastramento. Nós estamos entregando uma correspondência na casa dos contribuintes, né, na residência dos contribuintes, dando para ele o dia e o horário que ele vai comparecer ao Poupa Tempo, né, para tentar organizar, né, até porque é um público jamais, a grande maioria jamais idoso. Idoso, claro. Então a gente está tentando organizar. Mas se por qualquer motivo, eu falo qualquer motivo, a pessoa não consegue ir naquele dia, ela pode, depois de junho, agendar ela mesma no Poupa Tempo. Então nós vamos permitir com que essas pessoas façam o seu agendamento. Ou ela não pôde ir, às vezes tem um médico, tem um compromisso, sim, familiar, ou não chegou a carta na casa dela, porque, sim, a gente sabe que é possível, né? Claro. Então, depois do dia 30 de junho, ela vai entrar lá no site do Poupa Tempo e agendar para ela. A questão é que até 30 de novembro ela não deixe de fazer o recadastramento. Até 30 de novembro, portanto, todas as pessoas que têm um imóvel. Exatamente. Tá certo? E evidentemente tem que comprovar isso. Tem que comprovar isso, exatamente. Não pode ter mais nenhum outro imóvel em seu próprio nome, e aí tem direito a esse benefício. Exatamente, então, é isso. Então, faça o recadastramento, portanto, aguarde a carta. Se ela não chegar até o final do mês, exatamente, vá ao Poupa Tempo, agende a sua audiência, e para até 30 de novembro faça o recadastramento, que é muito importante, porque é um benefício importantíssimo para as pessoas. Exatamente, né, secretário? Muito bem. Fernando e Maria, gostaria de ouvi-lo, Fernando. Sim, Chico. Dentro desse, primeiro agradecer o Júlio Bassanotti aí, mandando um abraço a todos, inclusive ao secretário também. Dentro desse contexto, secretário, qual é a expectativa, obviamente, de total de pessoas que hoje são beneficiadas com essa questão da isenção, né? De isenção não, 50%. 50%. Né? E aí, qual é a perspectiva de aumento de arrecadação aí dos cofres municipais? Se eu não me engano, o último levantamento é de 2008, que foi feito pela Prefeitura, não sei se é essa data efetivamente. E assim como o Refis, qual é a expectativa de arrecadação? Uhum. E até para o nosso internauta entender melhor, por exemplo, se ele está devendo R$1.000, por exemplo, à Prefeitura, se ele pagar aí até, né, a entrada até final de agosto, conforme previsto, qual é a perspectiva, quanto que ele vai pagar, só para ele ter uma noção, mais ou menos, se vai caber ou não vai caber nesse bolso dele essa oportunidade aí de desconto. Só para a gente exemplificar, para ficar mais fácil para o nosso internauta entender. Eu vou falar primeiro, Fernando, da questão do Refis, que eu acho que ela é mais complexa, né? É verdade. É assim, a nossa previsão para o Refis é de arrecadação de R$40 milhões, né? A gente está em torno de... a gente tem previsto uma arrecadação em torno de R$40 milhões, é uma previsão bastante otimista, mas a gente acha que, sim, é possível. Com relação a quanto a pessoa vai pagar, porque a gente precisaria detalhar a dívida da pessoa, porque a dívida ela é dividida basicamente em três partes, em principal, em juros e multa. Ela vai ter um desconto de 90% sobre o juros e sobre a multa. Porque às vezes uma mesma pessoa, duas pessoas devem R$1.000, mas se uma dívida for mais antiga, o juro é maior do que a multa, entendeu? Então eu não consigo fazer um cálculo de quanto não dá. E assim, nem com uma calculadora eu conseguiria fazer, porque a gente precisa saber o caso específico. Cada caso vai ter um desconto, né? A gente estima que assim, tem pessoas que podem ter um desconto na dívida total de até 30%, 40%. Eu já vi cálculos de empresas na dívida total. O principal, ela vai continuar pagando. Então, assim, é importante frisar... Se deve R$1.000, pelo menos...
Ah, eu devo 1.000 de imposto, e esse 1.000 de imposto, por conta do juro e da multa, virou 2.000. Então não é que eu vou deixar de pagar o meu, vou pagar o 1.000 que eu devo. É que a pessoa, se ela deve 1.000, ela não vai ter 90% de desconto sobre esses 1.000. Exatamente. Ela vai passar a pagar 100. É, exatamente. Ela vai continuar pagando os 1.000 e 90% sobre aquilo que seria adicionado. Exatamente. Ou seja, o juro e a multa, conforme cada caso, a pessoa vai receber, digamos que ela receba entre juros e multa, outros 1.000. Um exemplo, apenas exatamente, um exemplo. Exatamente, entendi. A dívida seria 2 mil. Incide 90% sobre os 1.000 a mais. Exatamente. Então, na verdade, ela passaria a pagar, digamos, 1.100. É que se a pessoa consultar hoje, se ela entrar hoje no site da prefeitura, ela já vai ter a dívida atualizada. Ela pode. Ela já vai estar lá. Ela com o número da. Pega o caso de IPTU. Tem lá a inscrição imobiliária, sim, que é o númerozinho que tem lá no carnê. Se ela digitar a inscrição imobiliária lá no site da prefeitura, ela já vai ter o valor da dívida dela. Ah, inclusive tem detalhado quanto é de juros e quanto é de multa. E ela consegue. Custas processuais. Tá tudo lá, tudo lá, tudo lá. Tudo lá. As custas, os honorários, tá tudo dividido, tudo aberto. É mais fácil. Com relação a quantas pessoas vão perder? Eu espero que nenhuma, né? Por que eu espero que nenhuma? Porque como é que funciona hoje o recadastramento, o pedido de aposentadoria? A pessoa pede e nós temos uma auditoria constante em cima desses pedidos. Então, toda vez que a gente detecta alguma inconsistência na informação, não é porque a pessoa pediu. Como é que funciona a administração fiscal no Brasil como um todo, no mundo como um todo? Não é porque a pessoa falou que a gente acredita, né? A gente não acredita. Sim. Então, a gente vai lá e fiscaliza. É o ato de fiscalização. Então, eu vou na Receita Federal, a gente vai junto ao Estado, a gente vai verificar, por exemplo, se a pessoa é casada, se ela diz que é solteira, mas na verdade é casada, ela tem um marido e não juntou a renda do marido. Então, assim, é nesses casos, o que pode acontecer no recadastramento, que eu já vi acontecer na cidade, as pessoas têm que tomar muito cuidado, é a pessoa oferecer para vender um imóvel e dizer que o imóvel, já nos procuraram inclusive lá na secretaria, aí esse imóvel tem desconto de IPTU. Aí a gente pergunta, que desconto de IPTU que o imóvel tem? Não, o desconto de aposentado. Não, mas o desconto está atrelado ao proprietário. Se o proprietário vende o imóvel, não tem mais desconto. Aí quando a pessoa transfere, vai lá registrar no cartório e vai emitir o ITBI, no outro mês já vem cobrado a diferença. Aí a pessoa fala, eu comprei pensando que tinha desconto de IPTU. Não, não tem. O desconto era do aposentado. A não ser que a pessoa também seja aí ela tem, seja o único imóvel, aí ela vai se cadastra. Exatamente. E aí isso passa aí a ter direito. Exatamente. É exatamente. É mais ou menos isso. Exatamente. Secretário, aproveitando o tema, qual é hoje o índice de inadimplência em relação ao IPTU? Hoje, em torno de... A cidade, historicamente, a gente tem uma inadimplência, vamos dizer assim, controlada, né? Quando a gente compara com outras cidades da região e de mesmo porte, a nossa inadimplência é até baixa. Mas eu acho que a gente tem certeza que ainda pode melhorar. A gente tem uma inadimplência em torno de, historicamente, de 12, 13%. É o nosso nível de inadimplência. E continua? Não, não. Na pandemia aumentou. Foi para em torno de entre 16% e 17%. Que é um aumento... Se você pega uma proporção do que era, é um aumento significativo. Quase 50%. Por isso que a gente entendeu a importância de se fazer um refis agora. Exatamente. Então hoje a inadimplência é da ordem de 17%, exatamente, mais ou menos. Exatamente. O refis vem para tentar corrigir. Então isso significa que a prefeitura precisa de recursos. Assim, a prefeitura ela foi obrigada a se equilibrar. A gente não teve queda de arrecadação no total no último exercício. Por quê? Porque a gente teve uma movimentação no porto e o imposto sobre serviço, ele compensou a queda dos outros tributos. Você pega, por exemplo, as taxas municipais, elas tiveram uma queda de 40% na arrecadação. Por quê? Porque a gente não teve serviço público e a taxa municipal está muito atrelada a serviço público. A gente fez algumas legislações que deram isenção de taxa, de taxa de publicidade. Então isso fez com que a arrecadação de taxas reduziu. E nós tivemos uma inadimplência também em IPTU. Mas em contrapartida a gente teve um aumento na arrecadação de ITBI e a gente teve um aumento da arrecadação de ICMS e ISS. Então isso fez com que a receita, no final das contas, ela acabasse até elevando um pouco quando a gente compara com outros exercícios. Então a situação econômico-financeira da prefeitura é confortável? É confortável, é confortável. É confortável. Do ponto de vista, assim, confortável para quem faz
Para o secretário de finanças nunca é, porque a gente tem uma série de demandas. Eu sempre falo isso, acho que da outra vez que eu vim aqui eu também comentei. O secretário de finanças que se sente confortável na sua cadeira fazendo gestão financeira, ele tem que ser mandado embora, né? O prefeito tem que mandar ele embora. A gente nunca pode se sentir confortável. Agora, a gente está numa situação da cidade de Santos, onde a administração fiscal do município de Santos, ela tem uma situação controlada do ponto de vista fiscal, bem administrada. Então, a gente tem resultado primário consistente, a gente tem superávit orçamentário consistente, que permite que a gente vai ter aprovação de contas e a gente vai ter um equilíbrio permitindo com que os investimentos nas cidades aconteçam. Agora, não pode espalhar isso para os colegas secretários, que aí eles vão lá na secretaria e vão querer recurso. Ah, eles vão lá todo dia. Faz outra coisa. Eles vão lá todo dia. E como é que é lidar com essa pressão e essa demanda de colegas, de secretariados? A gente entende, porque na verdade todas as demandas são importantes. O secretário, ele quer fazer política pública, ele quer fazer as coisas acontecer dentro da cidade. Quer contratar gente. Quer contratar pessoas, assim, a gente controla, né? Assim, a gente tem muita cautela. A gente teve uma alteração na Constituição Federal, o artigo 167A, que ele veio para frear as despesas correntes do município, aquela despesa de custeio, né? Então, isso é muito importante. Então, a gente tem muito ressalvas com relação a essas despesas de caráter continuado. Você pega um servidor público, por exemplo, ele vai ficar 40 anos na folha de pagamento da prefeitura. A média que a gente paga um servidor é 40 anos. Então, você tem que pensar muito antes de contratar uma pessoa. Eu pergunto para todo mundo. Você precisa de uma necessidade, você tem uma necessidade na sua casa, você precisa contratar alguém para te ajudar na sua casa. Se a pessoa conduzir e falar para você que ela vai ficar 40 anos, você vai contratar? Não, você vai pensar. Então, assim, você vai contratar só se realmente precisa. Você vai viver 40 anos. Exatamente. A prefeitura vai estar. Vai para você gastar. E o Fernando, ao secretário Adriano Leocádio, cabe a tarefa, difícil tarefa, de dizer não, viu? Não é fácil. Tem que dizer não. Secretário de Finanças que não sabe dizer não, rapaz, não vai dar certo. Mas Chico, fale. O secretário também, ele agora está no momento, por incrível que pareça, positivo, né? Porque a inflação, de certa forma, ajuda os municípios. Né? Ajuda os governos. Contrário do cidadão. Prejudica o cidadão. Ajuda o governo. Prejudica o cidadão, mas a inflação ajuda. Né? Então, o secretário aí, de certa forma, tem uma situação mais confortável, digamos assim. Uhum. E aí, obviamente, os gestores aí ficam pressionando. Até explicar isso, secretário, essa questão. Como que a inflação é bom para os cofres? É boa ou não para os cofres dos municípios? Só que a gente sabe que para a população não é. A gente percebe que há um crescimento, de certa forma, no Estado, inclusive, o ex-governador Dória colocou aí, que saiu do Estado, deixou um caixa de 52 bilhões aí. E aí a gente ouvindo alguns economistas falam efetivamente essa questão da inflação, ela é favorável à arrecadação de tributos. Isso procede? Como é que funciona isso daí? Né? A previsão, na sua perspectiva, é a gente ter o município ter um volume superávit maior aí do que estimado no orçamento deste ano? Secretário, eu gostaria que o senhor respondesse essa pergunta do Fernando, que é uma pergunta importante, mas no próximo bloco. Tá bom. Nós vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13 3326 0509 ou
3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo Enfoque de Comunicação, que edita o BocNews. Apresentado pelo jornalista Francisco La Scala Júnior, o programa já está há 1 ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do BocNews. Eu acredito. Eu acredito. Eu. A cura do câncer infantil é possível. Há 30 anos o GRAAC trabalha por isso todos os dias. E hoje temos o orgulho de dizer que somos um hospital de referência no tratamento do câncer infantil. Queremos sempre dar a milhares de famílias todos os motivos para acreditar. Eu acredito. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta terça-feira, 14 de junho. E hoje recebendo aqui nos estúdios da BocNews TV, com muito prazer, o secretário municipal de Finanças da Prefeitura de Santos, Adriano Leocádio. E que agora vai responder daqui a pouquinho, viu, secretário? Porque eu vou chamar o Celso Vernizzi para nos dar a previsão do tempo. Mas depois ele vai responder uma pergunta importante feita pelo Fernando sobre inflação. Mas antes, vamos ver o Celso Vernizzi e a previsão do tempo. E agora, Celso Vernizzi. O Homem do Tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Tá gostando do frio? Tem gente que gosta, né? Tá adorando. Tem gente que não adora, não. A situação vai continuar praticamente inalterada. Diminuiu meia graduação, tá? Só um pouquinho, mas ainda tá muito frio e vai continuar esse frio aí pela frente ainda nos próximos dias, principalmente durante as noites e madrugadas. O sol vai embora, o que vem logo depois entra em cena o frio e ele vai continuar todas as próximas noites, diminuindo um pouquinho devagarinho, até o quê? Chegar outra frente fria. É verdade, tá lá, já no extremo sul do continente, se organizando e chegando por aqui entre sexta e sábado, trazendo alguma instabilidade no tempo e depois queda na temperatura, frio, cachecóis, agasalhos e se você tem aí algum sobrando, dá para quem não tem, porque é importante nesse inverno cuidar das pessoas também, solidariedade, temperaturas em elevação durante o dia, 20 graus a 23 no litoral, 22 graus na capital, 24 no interior. E à noite, segura o frio. Um abraço a todos. O Homem do Tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso nas suas previsões e com dicas importantes, valiosas para todos os amigos internautas. Secretário, o Fernando no bloco anterior fez uma pergunta importante sobre a inflação, porque diversos economistas dizem que a inflação é boa para os governos e muito ruim para o cidadão. Nós que pagamos
fazemos supermercado, feira e tal, sentimos isso todos os dias com a elevação abusiva dos preços. Mas, enfim, a pergunta do Fernando é muito importante e permite que o secretário desenvolva bem esse tema. A inflação é boa para os governos, secretário? É, assim, é importante a pergunta, né? Acho que eu gostaria de começar respondendo dizendo que a inflação é ruim para o país, né? É, para o país como um todo. E nenhum governo pode achar que é bom para si algo que é bom para toda a nação, que é ruim para toda a nação. É, eu gostaria, assim, com a permissão de vocês, explicar que a base tributária nacional, principalmente que diz respeito aos impostos, sim, ele é dividido em três grandes grupos, né? O imposto sobre a renda, que é o imposto de renda no Brasil, uhum, o imposto sobre o patrimônio, que é o IPTU e ITR, basicamente, e o imposto sobre atividade econômica, sobre bens e consumos e serviços, que aí entra o ICMS, o ISS, o IPI e outros impostos, nice, que estão relacionados à atividade econômica. Esses impostos, eles sofrem uma pressão inflacionária por conta do preço, porque eles são tributados em cima do preço da mercadoria. Então, pois há é. Um reajuste de preço, há um reajuste da e parte impostos. Tributária. Claro. É evidente que isso... Aí a gente precisa fazer outra divisão do tipo de arrecadação dos municípios, do Estado e da União. Tá. A base, e dentro dos municípios, que acho que eu não preciso nem dizer que a inflação faz muito bem para os cofres do Estado e da União. Pois isso é. Então, eu não tenho a menor dúvida. O governo federal e o governo estadual ganham com a inflação. Ganham muito. ICMS e IPI são duas arrecadações que acabam tendo uma alavancagem muito significativa. Nos municípios, a gente tem dois tipos de municípios, basicamente. Um, que vive exclusivamente da arrecadação de patrimônio, ou seja, que depende do IPTU e sobretudo de transferências. Aqueles que dependem de transferências intergovernamentais são aqueles que nem sobrevivem sozinhos, que é uma grande parte. Tem aqueles que dependem do IPTU, né? Muitas instâncias balneárias, algumas cidades aqui da região, inclusive. E tem alguns outros poucos municípios, como é o caso de Santos, que majoritariamente a sua arrecadação está focada no imposto sobre serviço. Esse tipo de município, como é o Santos, ele tem um ganho marginal, que a gente chama, né? Ou seja, que é aquele ganho da unidade adicional na arrecadação por conta da inflação. Porque o serviço também tem uma pressão inflacionária sobre o serviço. É, mas por um outro lado, o que o município está tendo ultimamente? O município compra. O município compra comida, pois é. O município contrata serviço, o município tem mão de obra, remédio, injeção, a merenda escolar, os equipamentos. Tudo então, aquilo que sofre a pressão inflacionária. Tudo. Então, e além do mais, todos os contratos que a administração pública municipal faz, todo contrato ele tem uma cláusula de reajuste. Normalmente ela está atrelada a algum índice de inflacionário. Ué. Ou uma cesta de serviços mais caros tem uma cesta de índices, né? Então, a inflação também revela uma pressão muito grande sobre os preços. Eu com a permissão até, acho que a pergunta do Fernando, ela, do ponto de vista intelectual, ela é bastante importante, porque a gente precisa racionalizar o que o Estado vai fazer com esse dinheiro sobressalente. Né? Eu acho que essa é a grande discussão. O Estado ele está tendo uma arrecadação a mais. Ele precisa investir este dinheiro. Lógico. Ele não pode comprometer esse recurso com despesa de custeio. Lógico. Ele não pode aumentar a máquina. O Estado não pode... eu vou falar uma coisa que muita gente não pode sair por aí contratando. Então, ele tem que o quê? Realizar obras de investimento e aquisições de equipamento. Porque isso, se a gente fala de uma empresa, é isso que aumenta o tamanho da empresa, o capital social da empresa e aumenta o capital da sociedade. Então, essa é a reflexão que eu gostaria de fazer. Muito bem. Então, em resumo, quem é que ganha com a inflação? O governo federal e o governo estadual. Exatamente. Os municípios não ganham, não, até porque os municípios, como nós, também compram e comida, muito. Remédio e tudo mais. E todos esses produtos sofrem a pressão inflacionária. Portanto, assim como os cidadãos que perdem, e muito com a inflação, os municípios também. E a inflação, como bem disse o secretário, não é boa para ninguém, não é, Fernando? Agora está bem explicado, não é, Fernando? Os municípios, a gente sabe, nessa divisão, sempre ficam as migalhas, né? Na realidade, é o que sobra da mesa. Aí a população, assim, então, nem com as migalhas fica, só pagando, os mais variados temas, mas é importante isso daí, porque dentro desse cenário, e a gente, obviamente, nessa situação, a gente entra numa outra questão, que foi objeto até de muita discussão,
né, que ganhou as redes sociais, o prefeito, inclusive, tem até o vídeo, se quiser, o Felipe pode colocar, que é a questão do famoso Laudêmio, que atende não só quem mora na orla dos municípios brasileiros, boa parte dos municípios litorâneos, né, mas também quem mora, no caso de Santos, que é uma ilha, a gente também mora na Zona Noroeste, por exemplo, que tem condições bem diferentes daqueles que moram na orla da praia, por exemplo, mesmo assim. Então, secretário, eu gostaria que o senhor explicasse essa polêmica. A deputada Ruth Carvalho veio a público dizer que, conforme a Secretaria Nacional da União, o SPU foi justamente o aumento, efetivamente, da planta genérica de valores dos municípios, e parece que não é bem a verdade isso daí, né? Bem isso daí. Gostaria que o senhor explicasse o que, que efetivamente, qual é que tá, o impacto que isso tem, efetivamente, esse reajuste aí significativo que as pessoas vão ter, ou nem é tanto reajuste, mas é um abatimento aí do valor que tinha um desconto e acabou sendo tirado esse desconto. Ou seja, o Estado sempre guloso, sempre querendo arrecadar mais. Gostaria que o senhor explicasse isso daí. Passar o vídeo onde o prefeito Rogério Santos aborda essa questão. Felipe, podemos soltar aí o vídeo com o prefeito, por favor, para que o secretário e os nossos amigos internautas assistam. E para esclarecer uma pergunta que muita gente tem feito e está hoje em vários jornais, a questão do aumento abusivo do Laudêmio, feito pelo governo federal e que mais uma vez joga a culpa para os municípios. A última planta genérica revista aqui na cidade de Santos já fazem 8 anos. Nada foi revisto ultimamente. O que acontece de fato é que a União retirou o desconto que ela dava. Não tem nada a ver com as prefeituras. Eu já oficiei o governo federal para o gabinete do presidente, para o SPU, mostrando o impacto que isso causa, não só para as pessoas que moram na orla, mas principalmente para a população que mora em áreas como a Zona Noroeste. Isso é abusivo, isso não pode acontecer, e o pior, são mensagens que são colocadas nas redes sociais colocando um fato que não é verdadeiro. Então cabe aqui esclarecer a verdade. Quem deu o aumento, quem retirou o desconto, foi o governo federal e nada tem a ver com os municípios. Muito bem, aí está a explicação do prefeito Rogério Santos a respeito dessa polêmica questão do Laudêmio. Acho que o prefeito explicou muito bem, né? Havia um desconto que foi concedido no governo do presidente Temer, né? Teve inclusive a participação e articulação muito importante à época do então deputado João Paulo Papa, e foi obtido um desconto. Esse desconto agora acabou, não é isso? E agora voltou aquela situação. Mas não tem nada a ver com os municípios, né, secretário? Eu acho que eu gostaria de começar a minha fala falando isso, né? A prefeitura não é consultada, né? A prefeitura, ela por força de lei, ela encaminha anualmente a planta genérica de valores, mas a gente não participa da discussão sobre a composição do custo, do preço, né, da taxa, porque a taxa, no fundo, Sim. ela é um preço, a constituição da taxa. E assim, e o pessoal do SPU, eu acho assim, é uma matéria muito financeira. E provavelmente quem deu a informação não sabe do que está falando, né? É claro. Não tem o menor conhecimento da forma com que é feita. Isso não é competência do município, mas eu presido uma associação, a Associação das Secretarias de Finanças Municipais do Estado de São Paulo. E por força dessa minha obrigação, desse trabalho que a gente exerce, a gente acaba lidando com todos os tributos cobrados em outras esferas, então a gente acaba estudando. Você lembrou muito bem, La Scala, com relação ao que foi feito desta cobrança lá no governo Dilma. Foi alterada a legislação da cobrança da taxa de foro e ocupação, que é o Isso. nome correto. Laudêmio é quando transfere. Taxa de foro e ocupação é quando a pessoa está lá ocupando, morando no imóvel, ela paga uma taxa de foro e ocupação. Essa taxa de foro, no governo Dilma, ela sofreu uma alteração, que passou a vigorar no governo Temer. Lá no governo, quando passou a vigorar essa taxa, ela reajustou, teve alguns casos de 600%. 600%. Eu lembro, houve uma gritaria na cidade, pessoal. Eu já trabalhava na Secretaria de Finanças, então eu acho que é importante eu falar isso. Assim, eu sou secretário de Finanças, mas sou servidor da casa. Ué. Então eu acompanhei todos os processos, né? Tem gente que chegou agora, então não entende muito o que está acontecendo. Eu não. Eu estou aqui desde
há 15 anos acompanhando tudo o que está acontecendo na cidade. Então houve, e isso me chamou muita atenção, eu tenho o meu amigo Boquinha, que foi vereador na cidade. Sim. Ele comprou a briga, juntou outros vereadores, pastor Roberto, o vereador Lincoln, eles foram para Brasília, conversaram com o João Paulo Papa, foi editada uma medida provisória, e essa medida provisória, ela segurou o reajuste que tinha dado na taxa. O que aconteceu? Nessa trava de segurança, qual era a trava? Era o IPCA. Então, até tanto do IPCA, a trava segurava. O que aconteceu nos últimos anos? O IPCA foi lá para a Casa do Chapéu. Então, houve um aumento da inflação. Então, ele era o gatilho. Gatilho. Tanto que em 2020 a gente já teve um reajuste na taxa de ocupação de 20%. É que acho que se falou menos e também não era época eleitoral, entendeu? Sim. Sendo bem honesto com vocês, não era época eleitoral, então não virou esse burburinho na cidade. Mas a gente já teve aumento em 2020, teve aumento em 2021 e agora teve um aumento em média de 50% sobre as pessoas. O presidente lá do SPU, né, o secretário nacional lá de Patrimônio da União, ele falou que as prefeituras reajustaram a planta genérica 850%. Ah. Eu não sei de onde ele pegou. Se você pegar, eu convido o pessoal que está nos acompanhando, pega o teu carnê do IPTU, você vai ter lá dois valor venal do imóvel. Um valor venal do imóvel é do terreno e outro é da construção. Uhum. Pega o teu carnê do IPTU de 2014 e pega teu carnê de IPTU de 2022. É o mesmo valor. Por quê? Porque é esta a base que vai para a SPU. Nós não podemos mandar valor diferente, por quê? Porque a implantação de uma planta genérica num município depende de lei. O legislativo tem que autorizar, é uma proposta do executivo, é um trabalho sobretudo técnico, não tem nada de político nisso, a gente contrata uma empresa para fazer isso, essa empresa faz um trabalho de engenharia, é um trabalho extremamente técnico, e a gente encaminha para a Câmara. Normalmente, se você pegar o seu valor venal do imóvel, eu garanto para você, quero ver quem vende o seu apartamento, sua casa, pelo valor venal do imóvel. Ninguém vende. Porque ele normalmente é baixo. Por quê? Porque a gente dá um desconto sobre isso. Tem o valor que é cobrado, o IPTU, que todo ano ele é atualizado pela inflação, mas o valor venal, que é a base, inclusive, do ITBI, é o mesmo valor. Não, acho que está bem explicado e realmente não tem nada a ver com os municípios. É um problema do governo federal. Tá certo? E que se explique neste ano eleitoral. Essa aqui é a verdade. Muito bem, secretário, um outro tema que também tem motivado bastante discussão, muita polêmica, é a questão de um compromisso assumido pela prefeitura, pela atual gestão, com relação aos moradores e comerciantes da Campos Melo. Inclusive da isenção de taxas e tal. Enfim, o prefeito esteve aqui recentemente e disse que isso estava sendo resolvido. E eu queria saber do senhor, já há alguma solução para o pleito e o compromisso assumido pela prefeitura com moradores e comerciantes da Campos Melo por conta dos prejuízos em razão das obras do VLT? O prefeito ele deu uma direção, né? Ele determinou que a gente fizesse um estudo do ponto de vista econômico e legal para viabilizar algum desconto de tributos, né? A gente tinha elaborado um projeto de lei que já estava pronto, inclusive, que ficava focado na questão da Campos Melo e das redondezas, mas o prefeito pediu para que a gente incluísse todo o trajeto do VLT. Tá. Então, todo o trajeto, então é um trajeto, ele é grande, então a gente está falando do impacto de cerca de 4 mil empresas que são localizadas nisso. A prefeitura vai encaminhar para a Câmara um projeto de lei que vai dar desconto de taxa de licença e taxa de publicidade para essas empresas que estão sendo, algumas delas, né, evidentemente não consigo aferir se são todas, mas que estão tendo algum prejuízo do ponto de vista econômico por conta da obra. É evidente que a obra ela vai trazer um ganho econômico, inclusive para essas empresas. Na nossa avaliação, os estudos econômicos que a gente tem feito é que por onde o VLT passa, tem um processo de ganho econômico muito grande para esses empresários, mas a gente entende o momento, e esse momento é um momento de apreensão, é um momento que a obra é uma obra difícil, não é uma obra fácil, apesar dela, né, nesses últimos tempos, a prefeitura
tem cobrado bastante a MTU. A MTU tem dado bastante resposta do ponto de vista de acelerar a obra. A gente alterou a legislação para permitir que se trabalhe até mais tarde. Então o prefeito tem acompanhado isso com muito... com muito detalhe, tanto que ele colocou o nosso secretário de governo, Flávio Jordão, para que ele acompanhasse pessoalmente isso. Nós estamos em fase de finalização da discussão com a Procuradoria do município para a gente fechar um projeto de lei e encaminhar o mais breve possível para a Câmara dos Vereadores. Aí a gente espera que os nossos vereadores apreciem com agilidade e não vai ter problema. Que os munícipes, né, Fernando, e comerciantes daquela região estão muito apreensivos, né, Fernando? Estão sempre cobrando. Aliás, eles participam bastante aqui do programa, mandando suas manifestações e mensagens, né, Fernando? E estão sempre querendo que isso seja agilizado para que eles possam, não sejam isentados dessas taxas, que, conforme garantias dadas pelo próprio prefeito. Exatamente. Tem até uma associação que foi criada inicialmente pela Campos Melo, mas é claro, isso se estende para outras vias também, Luiz de Camões, não só moradores, como comerciantes. A Campos Melo tem esse perfil mais característico de comércio, mas não só comércio, e há uma preocupação muito grande. E aí uma dúvida que muitos têm, secretário, o senhor comentou, por exemplo, de, seria isenção ou de taxas, obviamente, isenção ou desconto. E aí, aqueles que ainda não pagaram nem IPTU, nada, eles vão ter alguma medida diferenciada, como refis, alguma coisa nesse sentido, ou quem não pagou IPTU que está nessas ruas, que eles alegam que isso foi, que chegou a ser discutido lá no início do ano sobre essa possibilidade, e aí descobriu-se que, obviamente, a questão de isenção do IPTU não seria possível, mas das taxas, enfim, que estão sendo discutidas junto com a Procuradoria, como que eles devem agir? Eles devem pagar o que já tá afirmado, ou a Prefeitura pensa também em um projeto de tipo de desconto, alguma coisa assim, para eles não serem prejudicados, quem não pagou, por exemplo, o IPTU nesse sentido? Por enquanto, o tributo, Fernando, o tributo que já foi lançado, a Prefeitura não pode, durante o curso, conceder nenhum desconto, porque tem uma premissa máxima na Constituição, que a Prefeitura não pode deixar de cobrar imposto. A Prefeitura até poderia, num imposto qualquer, deixar de cobrar, que é uma lei isentiva, né? Isso é possível. Não no caso do IPTU para atividade comercial, porque isso está relacionado ao patrimônio e não à atividade econômica, né? Então, assim, a Procuradoria e os nossos técnicos da Secretaria de Finanças entenderam que não é possível. Então, hoje, a pessoa precisa pagar o imposto. Então, assim, de fato, eu não gosto de ficar... A Prefeitura pode, a partir do próximo exercício, quando isso já estiver inscrito em dívida ativa, conceder algum desconto sobre o juro e sobre a multa, que é um refis. Eu não aconselho ninguém a fazer isso, porque é muito improvável que no começo do próximo exercício a gente tenha um outro refis, até no ano que vem. E no outro ano é ano eleitoral. Então, aí não vai poder ter refis. Então, o aconselhamento que eu dou é que essas pessoas paguem, porque não tem nenhuma previsão legal, do ponto de vista legal, de se conceder algum tributo. A Prefeitura fez alguns estudos, mas quando isso chegou, inclusive, nas minhas mãos, eu de pronto falei, isso não pode. Não pode, não é porque eu quero e não é por uma questão... Tem uma questão de valor também, porque... Que é extremamente importante. O trajeto do VLT não é só os comerciantes da Campos Melo. O trajeto do VLT, ele vai pegar a Avenida João Pessoa, ele vai pegar a Rua Amador Bueno. Então ele pega um trajeto com 4 mil estabelecimentos comerciais e mais de 10 mil imóveis. Então, assim, é um número assim exorbitante. Tem até o caso da promotora, que tem... É um impacto, assim... assombroso para o município. Então, do ponto de vista econômico, que a minha equipe, junto com a Secretaria de Planejamento, a gente fez e é inviável, né? Porque se eu não cobro de alguém, eu cobro de outra pessoa. Imposto, quando não pago, é assim. A gente pode dar desconto em juro e multa, que é o que a gente está fazendo com o refis. Mas o principal, se eu não cobro do João, eu cobro da Maria. Isso aí é evidente. A própria lei de responsabilidade fiscal, ela exige compensação. Então, assim, a gente não vai cobrar. Então, a mensagem que eu dou, o aconselhamento que eu dou, é que as pessoas paguem o seu IPTU. Muito bem, secretário. Peço sua licença mais uma vez. Nós vamos para um rápido intervalo, Fernando. Voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região...
a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do Boc News, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo Enfoque de Comunicação, que edita o Boc News. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há 1 ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta, ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do Boc News. Eu acredito. Eu acredito. Eu. A cura do câncer infantil é possível. Há 30 anos, o GRAAC trabalha por isso todos os dias. E hoje temos o orgulho de dizer que somos um hospital de referência no tratamento do câncer infantil. Queremos sempre dar a milhares de famílias todos os motivos para acreditar. Eu acredito. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta terça-feira, dia 14 de junho. Agora vamos para o último bloco do programa, que recebe com muito prazer hoje aqui nos estúdios da Boc News TV o secretário de Finanças da Prefeitura de Santos, Adriano Leocádio. Eu queria começar esse bloco, secretário, falando de um tema que acho que preocupa a todos, que é a questão da anunciada PPP, parceria público-privada, envolvendo a questão da limpeza urbana. Essa PPP, ao que parece, seria por 30 anos e um valor estimado de 8 a 9 bilhões de reais para o serviço de limpeza urbana e coleta de resíduos sólidos. Essa PPP não prevê, por exemplo, a destinação final do lixo, que é um problema gravíssimo em Santos, já que o nosso aterro sanitário está em nível de saturação e temos que resolver essa questão também com gente que não está contemplada nessa PPP. Eu gostaria da sua avaliação, secretário, como secretário de Finanças, enfim, um homem muito sereno, prudente. Como é que o senhor vê essa questão, essa possibilidade de uma parceria por 30 anos que
avançaria, se não tivéssemos a reeleição, durante 7 administrações diferentes. Ou seja, como é que o senhor vê essa situação? Lhe preocupa? Acho que do ponto... A gente, primeiro... A questão ambiental, ela me preocupa em todos os aspectos, né? A questão da destinação do lixo é o grande problema da humanidade, né? Sim. A gente tem um problema que a humanidade precisa estar vivendo, está vivendo isso e precisa discutir isso, e os municípios não podem fugir dessa discussão. A questão da destinação do lixo já é o maior contrato na administração pública no Brasil. Inclusive em Santos, o nosso maior contrato Sim. hoje é o contrato da destinação do lixo. O marco regulatório transforma esse serviço como um serviço essencial, portanto, um serviço público, como é, por exemplo, um serviço de água e de energia. Claro. Sendo assim, ele não é permitido que você faça mais um contrato por 5 anos sob a égide da lei 8666. Então, você precisa ter um processo onde você vai decidir. Ou você faz isso, ou você concede a iniciativa privada. Eu acho que do ponto de vista de estratégia financeira, a escolha da PPP permite que investimentos sejam feitos na municipalidade, porque isso vai garantir para a empresa que ganhar a concessão, ela ter uma previsibilidade de investimento e de ganho no longo prazo. Então isso permite que a gente antecipe investimentos que hoje o cofre municipal não tem condição nenhuma de fazer. A gente precisa, por exemplo, aumentar o número de contentores, a gente precisa realizar uma série de intervenções Sim. com relação... E olha que a qualidade do serviço prestado em Santos já é, se não o melhor, é um dos melhores do Brasil. As pesquisas atestam. Exatamente. Sim, mas é preocupante, é evidente que do ponto de vista financeiro, o gasto que você vai ter, o que a gente também tem feito nesse modelo de PP? Muito dinheiro. Para não se resolver o problema da destinação final do lixo. Eu não conheço, sendo bem honesto com você, eu não conheço do ponto de vista técnico e eu não tenho capacidade técnica para dirimir esse tipo de pergunta. Mas do ponto de vista econômico e quando cruza com a legislação vigente, a gente vai ter no longo prazo um ganho. Porque o que a gente não está analisando é que ela não só... A PPP não é uma proposta de um único contrato. Hoje a gente tem, por exemplo, vários contratos que vão ser colocados nesse único contrato. Sim. Né? Hoje a chuva que vai... Exatamente. Hoje em dia a gente tem uma empresa que faz a coleta seletiva, uma empresa que recolhe o lixo, a gente tem o de lixo séptico, a gente tem contrato de varrição, a gente tem contrato de... Então tudo isso vai ser num único serviço, que é o que, de fato... exige o marco regulatório. Então nós estamos meio que, vamos dizer assim, alguns dizem que vai ser adiado, alguns dizem até que vai ser adiado porque tem muito município com muita dificuldade. Agora, a realidade da PPP é uma realidade que está aí, e o município não conseguiria realizar o serviço por conta própria. Eu tenho comigo essa, pelo que eu conheço da administração, acho que ele não conseguiria fazer com suas pernas ou com uma empresa pública, uma Prodesan da vida, sei lá, eu não conseguiria fazer esse tipo de serviço. Muito bem, é uma questão preocupante, mas sobretudo urgente, porque a destinação final do lixo precisa ser resolvida com urgência. Há quem fala, inclusive, na queima do lixo. Né? Uma alternativa Sim. com todas as restrições e cautelas que o tema exige, mas de qualquer maneira, o secretário de Meio Ambiente, o Marcos Libório, esteve aqui recentemente, abordou bem essa questão, falando exatamente da sua preocupação em relação à destinação final do lixo. Não é isso, Fernando? É um dos problemas sérios do município, Fernando. Dos municípios, né, de modo geral. Exatamente, Chico. E exatamente essa questão que é a destinação final, que ainda não está muito clara nem como vai ser feito. Se vai ser aquela URI que vai ser instalada na área continental ou não. Qual a proposta, né? Qual o futuro do lixo produzido pelos munícipes? Não só aqui de Santos, mas no caso de outras localidades, especialmente essa questão do destino final. E uma outra questão que também não está muito clara, como é que fica o papel da Prodesan, que ela também tem um papel importante na questão da limpeza urbana. Né? E ela, obviamente, é altamente dependente também de recursos, de contratos firmados com o município. Isso também não está muito claro. Como é que vai ficar o impacto disso para a Prodesan, que, obviamente, é mantida aí pelos nossos bolsos, né? Efetivamente, porque é uma empresa que, apesar de ter
ser uma empresa que pode contratar, ser contratada por outros órgãos, na prática, o principal cliente, o grande e único cliente é a Prefeitura de Santos. Então, isso não está muito claro. Eu só queria retomar aqui o Beto Mendes, aqui, colocando aqui vários pontos a respeito das isenções dos comerciantes, especialmente ali da Campos Melo, não só da Campos Melo, mas essa questão de lucro cessante. Não há o risco da Prefeitura levar também e ações por parte de munícipes, especialmente comerciantes, em razão desse tipo de situação que as obras estão prejudicando. Eu gostaria de aproveitar também, secretário, um outro ponto. A gente tem uma, claro, o processo de desestatização da administração portuária. Sim. E um dos pontos reclamados, obviamente, é a questão do aumento do ISS, que já vem de alguns anos, e, obviamente, o impacto que isso tem dentro do porto, da administração do porto, não só para as empresas, mas também para os terminais, enfim. Como vai estar entendido que a construção do túnel entre Santos, a Zona Noroeste, a Zona Leste, isso vai ser respondido aí pela futura administradora do porto, caso, obviamente, isso saia do papel, que já é uma outra questão, o município acha que, passando para a iniciativa privada, haverá uma pressão muito grande para rediscutir essas taxas cobradas, especialmente do ISS, por parte do futuro gestor do porto. Isso está sendo, inclusive, discutido internamente pela secretaria, ou essa possibilidade nesse sentido, ou acha que isso não vai ter impacto nessa linha, em razão, obviamente, dessa eventual mudança na gestão do Porto de Santos? Sobre a questão da Campos Melo, eu não entendi muito bem a pergunta, mas a questão da execução das dívidas, ela segue uma rotina assim, administrativa. Nós temos uma certa agilidade do ponto de vista administrativo, mas nós não temos pressa de executar judicialmente o nosso credor, né? Tanto que esse ano a gente prorrogou por diversas vezes a execução, porque a gente faz, inclusive, um decreto permitindo o pagamento tardio, sem incidência de juros e multa, que é uma espécie de uma... de juros e multa não, de honorários de sucumbência e de custas judiciais. Nós fizemos esse ano, que a gente chama de parcelamento especial. Então, aquela pessoa que não tinha pago o seu tributo durante o exercício, antes da gente executar, que vai incidir sobre isso, honorários e custas judiciais, a gente permite um novo parcelamento. Nós fizemos isso esse ano, provavelmente nós vamos fazer isso no ano que vem. Então, esse é um ponto que a gente administra, mas respeitando, evidentemente, as obrigações da administração pública, e a gestão disso compete à Procuradoria Fiscal do município. Com relação a privatização do porto, né? Eu particularmente tenho meu ponto de vista pessoal com relação a isso, mas com relação à arrecadação tributária não vai ter nenhuma mexida do ISS na parte tributária. É muito simples o nosso raciocínio. O município, ele sofre a totalidade do impacto do porto. 100% do impacto do porto está na cidade de Santos. E nós ficamos com a menor parte da arrecadação oriunda do Porto de Santos. Então, a menor fatia desse bolo fica aqui para o cidadão santista. Não é justo, não é correto, e eu ouso falar que não é honesto qualquer gestor público propor isso. Quando nós propusemos, e eu estava já na Secretaria de Finanças, eu fiz um estudo econômico com relação a isso, no antigo, que era o anterior secretário de Finanças, era o Maurício Franco, que fez essa propositura. Eu que fui o autor do estudo econômico, eu peguei um estudo feito pela Universidade de Santa Cecília sobre o desemprego, justamente no ano que o então prefeito, era o Beto Mansur, fez a redução da alíquota do ISS. Porque o que as empresas estavam alegando? Que se nós aumentássemos o imposto, aumentaria o desemprego. Então, o inverso seria correto eu falar. Quando eu aumentar o imposto, eu aumento o desemprego. Quando eu reduzo o imposto, eu aumento o emprego. Então, é um raciocínio lógico. Então, eu peguei um estudo sobre o mercado de trabalho, exatamente no ano que a gente teve isso, não ocorreu nada disso. O desemprego aumentou. O desemprego é estruturante. Ele é por conta da tecnologia. Então, havia um argumento falacioso e, do ponto de vista da teoria econômica, muito fácil de cair por terra. Então, não há, por parte da administração, com privatização. Nós vamos cobrar o ISS,
E nós não só estamos cobrando o ISS, nós estamos cobrando também o IPTU, que nós ganhamos lá no Supremo Tribunal Federal. As empresas arrendatárias estão pagando, a CODESP tem uma divergência do ponto de vista judicial, estão discutindo, mas também tem que pagar, porque para nós tem que pagar. Tem que pagar, a Infraero tem que pagar. Então, assim, porque o município ele sofre impactos demais e nós ficamos com a menor fatia do bolo. Se alguém tem que diminuir o custo do porto, não é a cidade. E não será a cidade através do ISS. Então não há essa discussão, não há essa proposta, porque hoje, inclusive, a redução do ISS, hoje o porto representa por 60% do nosso ISS. Sim. Se eu reduzir em um terço esse valor, é um impacto. A cidade para. Claro. A cidade de Santos não vive mais sem esse ISS. A gente tem uma estrutura pública administrativa que depende dessa arrecadação. Nenhum prefeito vai ser insano de fazer isso, eu tenho certeza. Realmente. E sobre a desestatização, como é que o senhor vê? O senhor é favorável ou não? Do jeito que ela está sendo feita, não. Não. Porque, em primeiro lugar, Francisco, os municípios não foram nem consultados, mandaram uma cartinha pra gente. Foi uma cartinha que mandaram a gente respondeu num outro ofício muito bem feito pela equipe do secretário Gil Eduardo, com uma equipe. Nós temos técnicos de primeira linha que conhecem o Porto, nós conhecemos o Porto de Santos e a gente quer contribuir no processo, mas a gente sabe que as decisões não são tomadas. Há um silêncio muito estranho em torno dessa questão. Exatamente. E as audiências públicas foram sem grande repercussão. Alijaram a cidade da discussão. Os municípios não foram chamados a falar. Ou seja, há uma situação assim. E tem mais, né? Especialistas, nós temos trazido aqui, viu, secretário, diversos especialistas do setor portuário. E eles são unânimes em dizer, não há nenhuma experiência exitosa. Exatamente. No mundo, isso que eu ia falar. No mundo de gestão privada do serviço portuário. De porto público. O contrário que está ocorrendo. Os portos públicos, os portos são gerenciados pelo poder público, os principais portos do mundo. Apenas uma experiência mal sucedida na Austrália. E nós vamos na contramão. Na contramão de todo mundo. E com uma pressa louca no ano eleitoral para fazer um leilão até o fim do ano, meio de... Enfim. É no mínimo estranho. Estranho, muito complicado. Isso precisa ser visto com muito cuidado e o que se espera é que a Prefeitura de Santos, quer dizer, diante do que está ocorrendo, haja com muita firmeza em relação a essa questão. E o próprio prefeito admitiu, não desconsidera a possibilidade de judicializar essa questão. Exatamente. Diante do que vem ocorrendo. Não é isso, Fernando? Entrevista aqui no Jornal em Foque confirmou isso, que pretende judicializar caso algumas questões não sejam colocadas aí, pertinentes aí, nas propostas, como, por exemplo, a questão do cais público, né, que é uma área sensível, né, que é bem sensível, e dentro desse processo de desestatização, até vai existir, mas assim, em quantidade bem inferior, em locais, obviamente, que não são contemplados hoje, por exemplo. E talvez isso prejudique, especialmente, várias empresas que geram empregos, estão atuando na cidade, e talvez a visão que o governo federal tenha é uma visão totalmente distinta, porque ela está oferecendo para o futuro gestor do porto uma realidade, né? E aí a gente vai entrar numa outra discussão, né? Essas áreas que, por exemplo, a autoridade portuária está colocando que vale ou não vale a pena pagar o tributo, por serem, obviamente, áreas da União, à medida que isso passar também para uma futura gestora da administração portuária, será que essa gestora também vai querer se beneficiar desse ponto de interrogação, assim, que pode ser questionado? Essa é uma outra questão também importante a ser, e não está muito claro em relação a isso daí. E a gente sabe que isso daí só vai ser homologado, independente dos anseios aí da atual gestão do governo federal, só no ano que vem, ou seja, no eventual futuro presidente, caso o atual presidente não seja reeleito. Então, essa caberá um novo presidente. Quer dizer, como? Complicado. E quem é? Né? Qual investidor aposta nesse ponto de interrogação, sendo que o leilão vai acontecer depois das eleições, né, caso isso venha a acontecer? Enfim, são vários pontos de interrogação, e isso afeta, obviamente, o maior porto da América Latina e toda a economia também. Claro. Da região também, obviamente. Isso é uma preocupação muito grande. Não tem dúvida. Secretário, olha, nós teríamos muito mais a conversar, mas o senhor sabe, nós temos limitações de tempo, estamos chegando ao final.
Orçamento para terminar. Orçamento 2023 já está sendo elaborado, já está sendo encaminhado, vai subir muito? Como é que vai ser? É, a gente vai ter um crescimento de em torno de 4% no orçamento. Agora a gente, quem organiza o orçamento é a Secretaria de Planejamento, não é mais a Secretaria de Finanças. Sim. Mas ele está. A nossa LDO, que foi encaminhada para a Câmara, é em torno de 3,9 bilhões de reais. 3,9 bilhões. 4 bilhões de reais, viu, Fernando? É só metade do valor da desestatização do porto. Metade do valor do contrato aí da PPP de limpeza urbana. 4 bilhões de orçamento da... Fale. Antes de terminar o programa, eu gostaria de saber que, obviamente, dentro desses 3,9, a administração direta e indireta, creio eu, que seja o montante. Seria isso, não, secretário? É isso mesmo. Está toda a administração, inclusive o Instituto de Previdência. Bem. Aí, outra questão que a gente coloca aí, que obviamente deve ser uma preocupação grande também do secretário. Algumas autarquias são buracos sem fundo, como a Coab. Como lidar com isso daí? Estou só citando a Coab, mas tem casos da Prodesan, a CET, mas principalmente a Coab. Provavelmente a CET vai passar um chapéu aí, porque a cidade tem os radares, que arrecada 42%. Do total de multas, e a gente sabe que os radares estão inativos, praticamente só dois estão funcionando, e obviamente a CET vai ter um impacto também, vai passar o chapéu para a prefeitura aí nesse sentido. Como o senhor secretário vai estar lidando com isso daí, que vai ter que pedir, faltar dinheiro aí para pagar para essas autarquias. Essas empresas públicas, elas estão fora do nosso orçamento, né? Sim. Cada uma sobrevive de uma forma, né? A Prodesan sobrevive com contratos, né? Então, assim, você fez até uma pergunta, como vive a Prodesan? A Prodesan, ela vai ter rescindido os contratos que estão relacionados ao lixo. Então, esse é um ponto já, a Prodesan vai ter que se reorganizar para que vivessem esse contrato. A CET, ela tem duas fontes de receita. Uma é da receita própria, que é através das multas, e outra é de um convênio que ela tem para a administração do trânsito municipal. Ela recebe um dinheiro. Se houver necessidade, a gente encaminha um projeto de lei para a Câmara, aportando, reforçando esse convênio. A gente sabe que houve uma queda muito grande nas receitas da Prodesan. Ora por conta da greve, ora por conta... A greve, ora por conta dos radares, ora por conta da alteração na legislação de multas, que reduziu bastante. Então, se houver necessidade, a equipe tá estudando, a gente vai encaminhar um projeto de lei para a Câmara. A gente precisa manter o trânsito da cidade organizado e a CET presta um serviço. A Coab, a gente mantém a Coab através do Fundo de Incorporação de Habitação Popular. A Coab tem uma situação contábil muito difícil. Operacionalmente, durante o exercício, no último ano, por exemplo, a Coab dá resultado operacional positivo. Ela vive com o que ela tem. Ela tem um histórico de milhões de reais do conjunto Maitá, do Tancredo Neves, de dívidas que são impagáveis, mais de 600 milhões de reais. Então ela tem dentro do seu balanço uma situação, do ponto de vista contábil, muito difícil. Mas operacionalmente ela sobrevive com o que ela tem recebido do Fincoap. Não vai ter necessidade de aporte extraordinário. Muito bem, é o que todos nós esperamos, que essas empresas consigam se manter e não ampliar o enorme buraco, esse prejuízo imenso, enfim, de contas e situações mal resolvidas do passado. Secretário, chegamos ao final. Algo mais que o senhor gostaria de acrescentar? Não, agradecer a oportunidade. Obrigado. Muito obrigado ao secretário Adriano Leocádio. Muito obrigado, Fernando. Chegamos ao final. Obrigado, certo? Secretário. Acho que abordamos quase todos os assuntos aqui com o secretário Adriano Leocádio. Muito obrigado a toda a equipe técnica e especialmente a vocês, amigos internautas, pela participação, pela atenção, pela audiência. Nós estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.